Fala! Galera! Tudo beleza? Gente, hoje é a minha vez. E eu não sei se eu fico feliz ou se eu fico triste, porque eu não sei se eu vou ganhar coisas ou se eu vou, sei lá, fazer coisas horríveis, cara. Vamos torcer, né, galera? Hashtag recuazar. Ai, que isso! Hashtag renasorte, gente. Da última vez foi o Rui. E eu tô muito curiosa pra saber se o que ele escolheu de coisa boa é boa mesmo. E se o que ele escolheu de coisa ruim tá light. Pode ter certeza que as coisas ruins são bem ruins. Puxa vida, gente. Gente, vai torcendo pra mim. Vai colocando hashtag renaboa se você gosta de mim. Se você não gosta de mim ou se você quer ver eu me dando mal, hashtag Rena Ruim. Rena Ruim! Rena Ruim! Rena Ruim! Até fica maneiro um grito de Rena Ruim! Rena Boa! Rena Boa! Comecei a imaginar agora uma Rena Ruim, o Rena do Papai Noel, assim, com cara de mal. Uma Rena Boa! Galera, com essas maluquices todas, vai deixando, ó, muito like. E quem ainda não se inscreveu no canal? Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para receber o aviso assim que nós postarmos o vídeo. Se inscreva também no canal Renatinha Games, 4 games por dia lá, e no canal dos nossos cãezinhos mais lindos desse mundo. Mundo do Pimp Picles. Tem também nossos Instagrams. Mundo da Rei do Rui e Mundo do Pimp Picles. Então, acompanha o vídeo. Galera, portas aqui que vocês conhecem bem. 1, 2 e 3. A Rê já tá lá fora, não tá ouvindo nada. Vou pegar o meu esconderijo aqui. Os primeiros itens, o item bom e o item ruim. E, gente, aquela torcida pra Rê tirar a porta ruim, né? Então vamos lá, ó. Na porta número 3, eu não vou deixar nada. Vai ser a porta neutra. A porta número 2... vamos colocar o item ruim, galera. Olha só o item ruim, que é para religar para a mãe dela, passar um trote, né, para a mãe dela e convencer ela. Tem que ficar falando até convencer a mãe a emprestar ou dar para ela 5 mil reais. Emprestar não, dar para ela 5 mil reais. Atualmente todo mundo apertado, imagina só convencer alguém, mesmo que seja tua mãe, a te dar 5 mil reais. E na porta 1, que a cachorrada tem seu acesso livre, vamos colocar o item bom. O item bom, galera, olha que delícia, olha. Leite moça, gente. Leite moça é uma delícia. Quem não gosta de leite moça? Eu adoro, pelo menos. Então vamos lá. Picles ali, ó, escondidinho, tranquilo. Ih, Picles. Não posso deixar. Picles, vem cá. Vem, vem, Picles. Não posso deixar o Picles aí não, senão ele vai roubar o leite moça. Vem, cara. Vou ter que tirar do teu sossego. Vem, vem pra cá. Vem, vem. Vem, cara. Vem, Picletos. Ah, meu Deus. Vem, Picles. Vem, vem. Isso, cara. Vem. Não, tá vendo? Olha o perigo. Vem pra cá. Vem, cara. Vem, maluco, vem, vem, vem com seu pai, vem. Você também, Pipão, vem. Vem, Pipão, vem. Isso, pronto, você não ferrou. Vou chamar a Renata. Pode vir. Pode ir? Pode. Ai, meu Deus. E aí, me dá uma dica se a boa é boa, se a boa é muito boa. Pô, mas tu, na pergunta você já tá se respondendo. Deixa eu ver se os cachorros vão me ajudar. Venham. Pra onde? Não, não, não. Não deixa ele entrar, não. Senão ele vai entregar. Ele pode entregar. O negócio pode ficar muito... pode explodir. Opa, foi mal. Não podia falar. Ele não, quer ir aqui, não posso dar dica. Vai que exploda, sei lá, né? Não, não vamos botar medo na Renata, não, cara. Agora eu estou com medo, porque se ele quer vir aqui, pode ser que tenha ração aqui. Ah! Ou alguma coisinha, peraí, filho. É, e agora? Ele só deixou você mais confusa. Ou pode ter ração, ou pode ter... Ai, se tiver aquela ração molhada, cara. Que delícia! Ele quer muito, eu tô achando que é ração molhada.
Olha só, cara! Vem aqui. Eu tô achando que é ração molhada. Eu quero minha ração e ração molhada. Cara, né? Ele no chão parece pequeno, ele no teu colo parece enorme. Ele tá reclamando. É, tá resmungando. Tá bom, filho, eu vou te pôr no chão, mas não pode ir lá que eu tô começando a achar que eu vou deixar ele lá pra ele comer a ração molhada. Nada disso. Se você. Primeiro, não, você pode deixar. Se você escolher essa, você pode deixar ele lá, mas aí você vai comer ou fazer junto com ele o que tiver aí, sendo bom ou ruim, né? Aí eu tava querendo entrar demais, deve ser ração molhada, cara. Será? Você sabe que eu odeio, deve ser ração molhada ou ração normal. Então qual vai ser? Qual que tu vai escolher? Eu não quero uma. Qual de uma vez? Tu tá enrolando aí? Um petisco canino, uma ração molhada. Um monte de você coisa. Você falou, segura logo ele aí, eu acho que tem alguma coisa. Então beleza, não, tu quer um? Não, não quero! Não quero! Você falou, ele vai entrar, segura, não, é porque tem com certeza alguma coisa dele de tu comer. Tu quer qual então? A 2 ou a 3? E aí, Pimpão? Pô, Pimpão tá nem aí. Foi até embora, tipo, tchau, me enche o saco. A 2. Beleza. Tá, tá certa disso? Eu sei que eu não quero um, porque com certeza tem alguma coisa de cachorro comer. Então beleza, então vamos lá. Vou contar até 3 e você abre. 3! Ai, que susto! Ai, caiu! Que isso, cara? Deu até choque, caiu o número! Oh. Meu Deus do céu, caiu, cara! O número da porta, Renata, gente. Assustou o número! Meu Deus! Vamos lá, 3, 2, 1, vai! Ih, olha só, tem um bilhete aí, gente. Ligar. Lê pra galera aqui, vai. Ligar para a mãe e convencer ela a te dar 5 mil reais. É isso aí. Você tem que passar um trote pra sua mãe e ficar perturbando ela até convencer ela a te dar 5 mil reais. Como assim um trote? Eu vou fingir que eu não sou eu. Porque tu não vai. Isso, na verdade, tu não vai pedir 5 mil reais pra ela. Quando você convencer, você fala que é brincadeira. Eu tenho que falar que eu sou eu. Se bem que depois de tu convencer, tu podia ficar com dinheiro mesmo. Mas eu não vou conseguir nunca, cara. Ué, não sei. Tem que conseguir, senão tu vai ter que ficar insistindo. O que eu vou falar pra ela? Ah, sei lá. Fala que a precisa ir na Disney. Meu Deus do céu, gente. A minha mãe não vai entender nada. Eu não posso falar que é pro vídeo? Não, cara, eu não sei. Não, aí não, vai ficar muito fácil, né? Ah, mãe, tô gravando um vídeo, me dá 5 mil reais, depois te devolvo. Não, eu nada quero ver disso. O que tinha na 1. Ver porque o que tinha na 1. Porque se esse é o ruim, então aqui tem que ser ou bom ou normal. Olha o que temos aí, eu tive que tirar eles, cara. Agora o Pickles estava deitadinho ali, quietinho, só esperando eu fechar a porta. Eu não acredito. Pega aí, pega, senão o Pimpão vai pegar. Eu achei que fosse uma ração molhada. É, tá ele vendo? Ele queria tanto entrar. É, era um leite aqui, moça. Então? Esse aí não tinha absolutamente nada. Ai, caramba. Então vou ter que ligar pra ela. Cadê meu telefone? Onde eu deixei? Telefone? Tá aqui, ó. Já até peguei. Não se acanhe. Ai, toma. Meu Deus, peraí. Deixa eu deixar isso aqui em cima pra ele não pegar. Caramba, Digo, eu jurava que era uma ração molhada, cara. Que ele tava querendo muito entrar. Ai, Digo, o que eu vou falar pra ela, cara? Cara, não sei. Isso não é comigo, isso é contigo. Vamos ver como é que tá o seu caô. Meu Deus, como é que está o seu poder de convencimento? Ai, Dico, eu tô até sem graça. Sem graça? Sei lá, vai que tu pega ela num dia bom aí, se ela ganhou um dinheiro de bobeira. Ela não vai ter pra me dar. Tô pagando na loto, não sei, ela não, né? Vai... Nunca se sabe. O que eu vou falar? É isso aí. Oi, mãe. Oi, e aí, como é que tá? Ai, cara, a verdade é que as coisas não estão muito bem. Eu tô te ligando porque eu queria te pedir uma coisa importante. Mas eu tô meio sem graça de te pedir. É, se for para fazer vídeo aqui, eu vou dizer que não. Se, não é pra fazer vídeo. Não, mãe, eu não vou de jeito nenhum, não é isso. Então... O que é?
é que... Ai, mãe, o Rui tem gasto, assim, um pouco fora do normal, ele tava sem noção. E quando eu fui ver aqui, a gente tá faltando muito dinheiro pra gente conseguir pagar as contas. Ele não me falou nada, já tinha pego dinheiro emprestado com um monte de gente, então tô precisando de dinheiro. Por que eu falo isso pra gente? Porque eu só descobri agora, o Rui tava gastando igual um maluco e não... Agora que eu fui ver aqui o que faltava, fui ver a conta do banco, ele pegou dinheiro com um monte de gente emprestado, você acredita? Nem eu esperava isso dele. Aí assim, mãe, ai, eu nem sei, mãe. Mãe, a gente precisa de 5 mil reais, cara. Mãe, mas... aí, calma, a gente está com a situação de vocês, que não vai melhorar de uma hora para outra, já que a situação está... Porque daqui a gente ia... Eu tomo a segunda dose da vacina da Covid. Eu queria mais negócio, vocês irem morar aqui, alugar o apartamento de vocês, que assim vocês teriam dinheiro mensal e não teriam mais despesas. E morar aí com você? É. Depois de vocês terminarem a vacina? É. Mas o problema é que eu preciso de dinheiro pra agora, mãe. Eu preciso muito de dinheiro pra agora. O Rui pegou dinheiro emprestado com um cara assim que dizem que é muito bravo, sabe? Que se não pagar, vai ser... Desculpa, mãe, eu tô nervosa, eu começo a não pensar. Às vezes me dá, sabe? Eu não sei... Ai, eu tô muito nervosa, eu tô com medo... Eu não hoje, Renata, mas até o final do mês, quando eu receber, junto com o seu pai, eu vou te dar uma pergunta pra você, entendeu? Mesmo que a gente não tenha disponibilidade agora para isso, mas, poxa, quem quer ser uma pessoa que está perto de mim? Pelo menos intimidade a gente não está, entendeu? Então, você consegue me dar? Ué, como eu te falei, né? Sobrando não está, mas a gente já se esforça até o final do mês e a gente foi o contato. Só não tem para hoje, tem para semana. Tá bom, mãe. Tá bom. Tá bom, mãe. Aí, calma, aí vocês vão fazer o quê depois? Mãe, agora eu vou poder falar, era. Eu tinha que comer. Valeu, sogrinha! Que isso, ainda bem que ela desmentiu, senão ia ficar com fama de maluco, de gastão aí, de caloteiro. Ficou brava. Mãe, desculpa, mas eu tinha que fazer. Era um desafio aqui do Rui. Daqui a pouco você fala as coisas, eu não vou acreditar mais. Ah, mas eu aceito 5 mil, hein, se tiver aí de bobeira. O Rui falou que aceita, se tiver sobrando aí. Eu faço uma viagem. Não, eu falei que eu não vou passar, não, entendeu? Eu ia me esforçar, né, pra poder... conseguir alguma coisa, porque afinal de contas, com os jogadores em cima, nem quer se perder o carro. Ai, meu Deus. Tô até aflita aqui, mãe. Obrigada, desculpa, tá? Consegui. Tá, um beijo. Tchau. Gente, eu tava aflita, porque o Pimp tava aqui, ele tava bravo, meio me lambendo, imaginando. E ao mesmo tempo eu tinha que pensar. E aí, quando eu falei pra ela que tinha uma pessoa brava comprando, aí eu não consegui me segurar, mas mandou bem, conseguiu, cara. Você viu? É, eu vi. Ela ofereceu, a minha mãe é a melhor pessoa do mundo. Mãe, obrigada, desculpa. Valeu, sogrinha. Amanhã eu tô chegando com as malas aí, hein. Falou que depois da vacina, quando terminar essa vacina, a gente ia poder morar lá. Ai, bom, consegui. Tá valendo, né? Posso ir... Tá valendo, tirou onda. E posso ganhar o leite moça? Lógico que não, cara. Óbvio que não. Leite moça é meu, tu não acertou a porta. Então vou levar pra lá pra eles não pegarem, tá? No lugar que eu possa ver. Coloque no lugar que eu possa ver. Tá, peraí. Então, eu acho que você vai ter que arrumar as portas aí, hein? Quando... Vou arrumar que caiu dois. Eu vou dar uma pausa aqui e vou arrumar tudo. Ele já tá chegando lá fora. Chegou. Vou pegar aqui os próximos itens no esconderijo. Essa rodada tá bem interessante também, galera. E vamos continuar na torcida. A torcida de vocês funcionou, hein? Na primeira rodada, a Rê tirou a coisa ruim. Dessa vez, gente, vou colocar a boa aqui na 3. Peraí, deixa eu abrir aqui.
A coisa boa, galera, é um vestido lindo que é de uma loja que a Rê adora. Eu comprei pra ela sem ela saber e guardei nessa caixa aí. Se ela tiver com sorte, vai ganhar um belo vestido escolhendo a porta número 3. Porta número 2, eu acho que como ela foi na primeira rodada e se deu mal, ela não vai escolher. Então eu vou deixar sem nada. E na porta número 1, que tinha a coisa boa, eu vou colocar dessa vez a coisa ruim. Que é, olha só, gente, olha que sinistro. Vai ter que comer um alho, ó, o dentinho de alho já tá até aqui. Então eu vou chamar aqui. Torçam comigo, porta número 1. E vamos ver no que isso vai dar. Rê, pode vir! Pode ir? Pode vir, pode vir! Ai, gente. E aí, será que tu vai ter mais sorte nessa rodada? Será que não? Não precisa pedir dinheiro pra mais ninguém não, né? Por favor. Pô, dessa vez se for pedir depois convencer, vamos ficar com dinheiro, cara. Ai, não! Gente, minha mãe ficou boladona. É, também tu começou a falar que tinha um cara perigoso, né? Ela já pensou logo que fosse perder esse genro maravilhoso que Deus lhe deu. Bom, gente, eu vou fazer o seguinte. Eu não quero mais a porta 2, peguei trauma. Eu acho que o Rui... Se ele colocou uma coisa boa aqui, ele não ia pensar que eu ia escolher aqui de novo, que ele ia colocar outra coisa boa, então acho que eu vou na 1. Caramba, eu nem entendi o que você falou, que eu me perdi no meio. Ah, tá, tem certeza? Os cachorros não estão aqui pra ajudar, tem certeza. Então vambora. 1, 2, 3 e voa aí! Ai, que susto! Ai, caramba, que susto! Susto por quê? Ai, que susto. Achou o quê? Que tinha um jacaré aí dentro? Não sei, rapaz. Porque eu enchi o quarto de baratas? Eu achei que você tinha... Olha, essa é uma ideia, hein? Olha lá, galera. Olha lá, galera. Olha que legal. Além de tomar um susto, ainda ganha um alho. Eu só tenho uma coisa... Eu só tenho uma coisa pra te dizer. Não me beije. Já deixei até o dentinho, ó. Que já deixei até o dentinho de alho aí, ó, pra você. Crocante, delicioso. É bom, expectorante. Isso, expectorante. Come sua. Ai, diga mentira. Você colocou coisa boa nas outras portas? Não, acho que eu botei, quer ver? Antes qual? De comer qual? Um alinho. Abre a 2 aí. Aí isso já é uma. Tem nada. Isso já é uma coisa boa comparado com não, comer alho. Não tem nada. E aqui, ó, a 3. Olha. O que é, que será que tem nessa caixa? Que é coisa boa, duvido. O que será que tem nessa caixa? É roupa? Olha, que se... Nossa, hein, que lindo. Ah, eu quero. É, minha irmã vai adorar. Não, não, meu. Que já era. Escolheu a porta errada, se deu mal. Você tinha 33,333% de chance de tirar ele. Não, você não ganha nada. Ai, Dico. Eu achei até que você tinha colocado coisa ruim aqui também. Caramba. Não, não pode. Eu sigo as regras do jogo. Deixa aí, deixa aí. Pegue o seu ar. Deixa aí que eu tô vendo. Eu vou sai. Vou dar uma tirada aqui pra te ajudar. Sai fora. Puxa vida. Agora vamos lá, eu quero tá ver muito de fedido, perto. Tá estragado esse alho. Tá não? Fedido, que alho fede olha mesmo. Olha só, assim. Mas tá um amarelo estranho. Não, tá não, tá bem gostoso. Eu tô sentindo o sabor dele daqui, ó. Que delícia. Aí depois tu corre e come um pote de macarrão e já fica temperado no estômago. Ai, que horrível. Diga, eu vou comer logo metade, não, um cantinho. Não, uma um pontinha, terço. Senão você vai vomitar aí. Eu não tô afim de ficar limpando o vômito. Olha só, uma pontinha dessa pontinha aqui que tá cortada. Ah. Um cantinho dessa pontinha. Dá uma dentada aí, para de enrolar e vamos nessa. É. Tá mordeu. Estragado com certeza. Mordeu, mordeu. Tá ruim, tá muito ruim, tá pior que um alho normal. Além de ardido, tá com gosto de podre. Como faz drama, gente? Ai, meu... Será que tá sério? Podre? Sério, eu acho que tá. Tá com gosto de podre, além de deixa ardido. Deixa eu ver o cheiro, daqui. Vê se não tá.
Não, tá perfeito. Para de enrolar. Dá outra mordida aí pra parar de cheirar. Não. Já foi. Já foi. Tá me enrolando, não vi nem se você cuspiu aí enquanto eu ficava vendo o alho. Então vamos lá, vai lá pra fora, deixa isso aí na bancada. Não é possível, eu errei duas. É, arroz. Cara, você tá azarada hoje, hein? Caramba! Enquanto a gente vai lá pra fora, eu vou ajeitar tudo aqui de novo, galera. Vou ali. Isso, eu já saiu, fechou a porta lá da varanda. Eu vou aqui no esconderijo e vou pegar os itens, gente, da última rodada. Essa rodada tá simplesmente sensacional. Essa rodada tá demais. Galera, o que eu vou fazer? A 3 foi com item bom. Eu acho que ela não vai achar que eu vou botar duas vezes o item bom. Olha isso, galera. Olha. Galaxy Buds Pro. Isso aqui é o melhor fone que tem atualmente no mundo. A gente tava louca pra poder gravar, ouvir as edições com mais precisão, ver se não teve nenhum barulho de fora, alguma coisa, algum bug. Então ela tava louca por esse fone. Tá na porta 3. Porta número 2. Vou colocar logo a coisa ruim. Coisa ruim na porta número 2. Olha lá. E a coisa ruim é vergonhosa. Descer lá embaixo no prédio, fazer uma serenata pra mim dizendo que me ama. E a gente não mora em andar baixo, então ela vai ter que fazer a barulheira que o condomínio inteiro vai ouvir. E na porta número 1 vai ficar neutro. Renata, pode vir! E? Vem! Ai, gente, eu quero terminar logo, cara. É. Pra poder beber uma água. Comer um alinho gostosinho. Um leite. Tirar um gosto. Nossa, disso, você passou um aqui leite. Falando, que fedor, cara. Tá com cheiro de meu boda. Deus. E aí, qual porta você quer? 1, 2 ou 3? 3, 2 ou 1? 1, 3 ou 2? Bom, gente, como eu até agora só me dei mal na 1 e na 2, eu vou escolher a que eu ainda não escolhi, que é a 3. Tem certeza mesmo da 3? Você acha que eu colocaria coisa boa duas vezes seguidas? Na que? Mesma porta? É. Não sei, eu sei que não peguei trauma, cara. Ah, tu que sabe, eu não vou ficar interferindo, e a povo vai falar que eu te induzi. Vai querer de novo e as regras não permitem. É a 3? É. Então vamos lá, chega aqui perto da 3. Que não tenha ração, cebola ou coisa parecida, tá? Quando eu falar já. 3, 2, 1, já! Cara, você se deu muito bem. Que isso? Ah! Isso aí é aquele fonezinho de ouvido? Aquele fonezinho não. Que maneiro. Esse fone é sinistro. Cuidado pra abrir aí, o negócio não cair, hein? Esse fone é sinistro. Nossa, tá muito lacrada. É, pô. Cara, eu tô com medo de abrir. Que nem já aconteceu uma vez com o meu celular. Não, era que nem estava abrindo mesmo. Embora. Tem que puxar isso, vai puxando. Ai, mas eu tô com medo, peraí. É, abre igual, abre igual uma joia. Cara, esse fone é muito top. Ele tem uns recursos muito sinistros. E você coloca, anula o barulho de fora. É muito sinistro. Olha, ainda é lindo, ele é todo lilás. É linda. Gente, parece uma coisa assim muito do futuro. Parece uma joia que sai música. Né? Né? Caramba, então no final me dei super bem. Se eu deu bem, mal. Cara. Comeu alho, mas ganhou um negócio muito top. Uhul. Melhor que vestida. Pô, dá pra comprar 10 vestidos, cara, com esse fone. Ai, eu gostei muito. E se eu não ganhasse? Vai ficar pra mim. E o que que era ruim? Qual que é? Nem lembro. Vai abrindo aí que a gente vê. Não é nada de susto, né? Não sei, ué. Mas dá o fone aqui. Vai que tu caia pra trás, aí quebra o fone. Ai, Dico, tem susto. Abre logo! Que... Vai, 1, 2, 3, abriu! Ai, que susto de novo! Cara, olha só, gente, que trouxa. Ela tá tomando susto. Com portinha isso aqui, ó. Que tem um plásticozinho, tá pegando nela. Tá. Cara, é muito. Toda hora que eu abro, tá fazendo coisa de vento, aí ele bate. Ai, aqui. Meu Deus, ai, cara. Tem nada, né? Então vamos ver o que era o ruim. Se livrou de uma boa. Tô tomando um susto. Vai, 1, 2, 3. Ah!
Olha o que é. Pega aí, pega o bilhete. Pega o bilhete, olha o que você se livrou. Fazer uma serenata. Serenata? Serenata. Embaixo. Oi, eu te amo. Dizendo que me ama. Imagina. Não. Lá embaixo, eu falei que a gente mora em andar alto. Você se esgoelando. Não. Fazendo a serenata de amor pra mim. Gente, que bom que eu não tirei isso. E nem esse eu. Esse foi um aí, muito bom. Esse até eu me arrependi, porque eu ia ficar com vergonha também. Você ia se esconder, né? É. Não, então olha só. Eu dei sorte, porque nesse era muito ruim e muito bom. É, cara, isso deu bem exato. Olha, eu acho que no final, o balanço, eu me dei bem dessa algo vez. Super positivo. É. É isso aí. Mas eu acho que tem que ter uma volta. Então, galera, vai deixando, ó. Muito like. Galera, olha só. 2.000 likes pra ter a volta, beleza? É isso. Meta aí, baixinha. Eu tenho me sentido com sorte. Pode deixar bastante like aí que eu vou ganhar um monte de brinde em cima dela. Quem ainda não se inscreveu no canal? Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações pra receber o aviso assim... Cadê? O quê? Se escondeu, fone! Assim que nós postarmos o vídeo. Se inscreva também no canal Renatinha Games e Mundo do Pimp Picles e nos Instagrams Mundo da Rei do Rui e Mundo do Pimp Picles. Então, quero beber água. Nos vemos no próximo vídeo.